Castelo Encantado. Já tá à venda com exclusividade pré-venda lá no site da Kizak. Entra lá pra você conferir esse conto de fadas. É tudo conto de fadas. Tem um esmalte mate metálico, holográfico com glitter cristal, cobertura óptica, várias coisinhas. Beijo, obrigada, gente. Tchau, tchau. Pra quem não sabe, a minha cor favorita é roxo. Todas as minhas leitoras...